Boa noite, bom dia, boa tarde, pessoal. Hoje estamos aqui mais uma vez para falar um pouco das leis e das ideias por trás de cada lei da nossa Torá. O que a gente vê na nossa Parashá é que no mês de Adar, um mês judaico, todo Am Israel precisa dar um imposto para o templo sagrado. Com esse imposto, a gente compra os animais, as oferendas que vão ser servidas, oferecidas para Hashem durante o ano. Todo o povo necessita dar uma moeda. Está escrito nos Midrashim, na explicação oral da nossa Torá escrita, que Moisés perguntou qual é o tamanho da moeda. Como todo mundo sabe, antigamente as moedas eram moedas de verdade e não um representante de um valor, que nem hoje em dia é. E interessava a grossura da moeda. Se a moeda era mais grossa, ela valia mais, porque ela era ouro, prata, cobre. E se ela era mais fina, ela valia menos. O tamanho da moeda também importava. E Moisés perguntou para Hashem qual é o tamanho da moeda. Está escrito que Hashem mostrou para Moshe uma moeda de fogo e falou: essa é a moeda que eles dão, Zé Itnu, isso eles vão dar. Toda vez que a Torá falar isso, é porque estava à vista da pessoa que o versículo se trata. A pergunta é: por que Hashem escolheu fogo para mostrar para Moisés o que é a moeda? E aqui tem uma ideia muito, muito, muito importante, que quem conseguir pegar e viver e interiorizar essa ideia vai mudar totalmente a vida dele, a visão dele para que com o mundo material. Falam nossos sábios que o Criador escolheu o fogo para mostrar a moeda, para dar um remes, para dar uma dica para Moshe Rabbeinu, que o fogo e a moeda são iguais. As mesmas características do fogo existem na moeda. O fogo, ele pode ser usado para coisas incríveis. Ele pode ser usado para fundir metais. Ele pode ser usado para deixar o ouro limpo, deixar a prata limpa, tirar todas aquelas impurezas que existem na prata. Ele pode ser usado para cozinhar e todas as coisas incríveis que a gente sabe que a gente usa o fogo até hoje. Do outro lado, ele pode ser usado para coisas horríveis. A pessoa pode queimar, a pessoa pode destruir. Ele pode pegar um prédio inteiro que demorou anos para construir e queimar e transformar aquilo em cinzas. Cinzas! Um prédio de 20 andares, no final ele fica com alguns metros de cinzas. A força de destruição e de consumo do fogo é uma coisa muito grande. E assim também é o dinheiro. A pessoa pode usar o dinheiro para coisas boas. A pessoa pode usar o dinheiro para viver. Ela pode usar o dinheiro para cumprir mitzvot, para cumprir preceitos de Hashem, para fazer caridade com pessoas que precisam de caridade, que é uma das coisas mais maiores da Torá. É uma das maiores coisas que salvam vidas, chega ao nível de salvar vidas, uma pessoa que dá comida para pessoas que têm fome. E do outro lado, a pessoa pode ser usada pelo dinheiro e simplesmente ser escravo do dinheiro, e a vida inteira dele ele passa sendo escravo do dinheiro. Ele está trabalhando, mas quem é o verdadeiro chefe dele não é aquele que recebeu ele no trabalho e que fala para ele o que ele tem que fazer. O verdadeiro chefe dele é o dinheiro, porque tudo ele faz pelo dinheiro, e ele acaba passando por preceitos do Criador para conseguir dinheiro. Ele acaba passando por preceitos éticos que muitas vezes não necessariamente vêm, estão escritos na Torá de uma maneira explícita. Ele passa por preceitos éticos e acaba enganando as pessoas pelo dinheiro. Isso é o que pode destruir uma família, destruir toda uma sociedade. Eu conheci um grande juiz. Esse juiz me falava que ele não acredita mais na família, no instituto que se chama família. Ele falava por quê? Ele falava porque eu trato de juízos sobre herança. E eu vejo que todo mundo se ama até chegar na herança. Quando chega na herança, aqui terminou a família. A partir do momento que o dinheiro vale mais do que a própria família, as pessoas brigam e se destroem por uma herança, eu não acredito mais nesse instituto. Assim ele me falou. E ele está certo, porque essas pessoas receberam, elas escolheram, melhor dizendo, pegar a força da moeda, a força do fogo, e usar ele de uma maneira destrutiva, de uma maneira consumista e de uma maneira enorri, de uma maneira muito egoísta.
Então, essa é a ideia que o Criador mostrou e ensinou para Moshe e para todo o povo de Israel, que o dinheiro pode ser usado para o bem ou pode ser usado para o mal. E Yei Ratzon, que seja a vontade do Criador que nós possamos ser donos do nosso dinheiro e não que o nosso dinheiro seja o nosso dono.